até quando o corpo pede um pouco mais de alma. A vida não para. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora, vou na valsa. A vida é tão rara. Enquanto todo mundo espera a cura do mal e a loucura finge que isso tudo é normal, finjo ter paciência. E o mundo vai girando cada vez mais veloz. A gente espera do mundo e o mundo espera de nós. Um pouco mais de paciência. Neste momento passo a palavra ao senhor Marco Antônio Carvalho de Lima, coordenador de saúde da Coordenadoria Regional de Saúde Sul. Bom dia a todos e a todas as participantes dessa primeira pré-conferência municipal de saúde. Nós somos a primeira pré-conferência aqui da cidade, as outras vão ocorrer nos outros sábados. Quero agradecer principalmente a presença da sociedade civil aqui representada pelos seus conselheiros, o empoderamento comunitário de suma importância para o sucesso do Sistema Único de Saúde, que preza justiça social no seu seio, na sua essência. Quero agradecer ao Conselho Participativo pela colaboração, pelo empenho, pela organização dessa Conferência Municipal de Saúde, pré-conferência, iniciativa do Conselho Nacional de Saúde e organizada aqui em São Paulo, estimulada pelo Conselho Municipal de Saúde, aqui representado pela coordenadora, senhora Ana Rosa. Nós da coordenadoria só temos que prestigiar, admirar, compor, participar e estimular participações como essa e discussões como essa que serão feitas hoje com o eixo principal que eu gostaria de frisar, que é o fortalecimento do SUS como direito à proteção e promoção da saúde do povo brasileiro. Um sistema único de saúde universal, público e de qualidade é o que todos nós desejamos, lutamos e precisamos para esse país hoje, passando um momento tão complicado. Como disse Samantha, é um país muito complexo e eu pediria a todos vocês que tivessem bastante tolerância nas discussões, que eu acho que o país hoje está precisando é de bom senso e tolerância. Tenho certeza que nós teremos um grande evento aqui hoje, com as discussões dos sub-eixos, e sairão daqui delegados preparados, pessoas preparadas para nos representar na Conferência Municipal de Saúde. E quero novamente frisar, contem com toda a nossa colaboração dessa gestão, da Coordenadoria Regional de Saúde Sul, da Secretaria Municipal de Saúde, na figura do secretário Luiz Polara, do prefeito municipal de São Paulo, senhor João Dória. É muito importante o empoderamento comunitário. Volto a frisar essa palavra, vou repeti-la. Nós aqui estamos abertos, é nossa obrigação escutar a todos, respeitar e nos fazer serem ouvidos e ouvir vocês principalmente. É muito importante a participação de vocês. Volto a frisar, a sociedade civil organizada, ela é o trem, o carro, a locomotiva que vai nos levar ao SUS melhor e de qualidade. Novamente agradeço ao presidente todos e iniciar os trabalhos e tenham um bom dia. Muito obrigado. Obrigado, Mário. Será que é tempo que lhe falta para perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo
pede um pouco mais de alma. Eu sei, a vida não para. A vida não para. O SUS é meu, também é seu, o SUS é nosso, o SUS é do Brasil. O SUS é povo, como a festa de São João, no SUS ninguém mete a mão. Vamos embora, meu povo, que a hora é de lutar. Quando tomar um remédio ou quando se alimente, sinta a presença do SUS, até no seu detergente. Na vigilância ou pesquisa, no controle da Anvisa, na vacina e a produção do nosso medicamento, SUS é quase 100% saúde e educação. É meu, também é seu, o SUS é nosso, o SUS é do Brasil. O SUS é povo, como a festa de São João, no SUS ninguém mete a mão. O SUS é povo, como festa de São João, no SUS ninguém mete a mão. No SUS ninguém mete a mão. O SUS está presente em nossa vida, de tantas formas que você nem imagina. No dia a dia do idoso e da idosa, homem, mulher, menino, menina. O SUS está conosco em toda parte.